Dei início aqui uma grande aventura. Pelos próximos 20 dias, essa aqui vai ser minha casa. São 7 metros quadrados e uma van Mercedes, que eu mesmo construí. Aqui tem tudo que tem numa casa normal. Tem sala, tem banheiro com sanitário e chuveiro quente, tem cozinha com fogão, pia, tem televisão, tem internet, tem até ar-condicionado. Obviamente, tudo muito pequenininho e justo, feito sob medida. Mas eu vou falar pra você, 7 metros quadrados não é muito menor do que alguns apartamentos que estão vendendo por aí. A casa é pequena, mas por muitas vezes o quintal vai ser enorme. Como eu estou autônomo, tudo que eu preciso tem aqui dentro, o plano é não ter planos. A ideia é visitar o sul do Brasil, saindo aqui de Campinas e indo até Porto Alegre. Depois, voltando por um caminho diferente. Vai dar mais ou menos 3 mil quilômetros nessa tocada. Para falar a verdade, nessa aventura, o destino é apenas um detalhe. O que importa mesmo é a viagem. Partiu. Primeiro destino é a Caverna do Diabo, do Petar, aqui no sul do estado de São Paulo. Vão ser mais ou menos 300 quilômetros até lá. Me acompanha nessa jornada. Bora! Aqui no camping Saracur, do Seu João, fica a mais ou menos 4 km da Caverna do Diabo. É aqui que eu vou dormir essa noite. Dá uma olhada aqui no camping do Seu João, tem uma prainha particular, se é que a gente pode falar assim. Agora eu vou voltar para Mabel, preparar a janta e ficar de boas. Aqui não tem sinal de telefone, nem Claro, nem Vivo, não tem Wi-Fi, comunicação só por satélite com o Spot. Bora preparar a janta. Hoje vai ter risoto de vegetais, com pedaços de queijo brie, um pouquinho de azeitona e um pouquinho de salsicha. Tudo isso misturado. A ideia era fazer a janta lá fora, mas começou a chover. Galera, vou falar pra vocês. O gosto tá 1 milhão de vezes melhor do que a aparência. Olha, surpreendido com a janta. Não com a aparência, mas com o gosto. Tomei um banho e agora descansar. Porque amanhã tem visita na Caverna do Diabo. Bom dia, 5:30 da manhã. Acordei, tá fazendo uns 15 minutinhos. Choveu uma boa parte da madrugada, tá tudo molhado aqui em volta. Vamos ver como vai ficar o tempo hoje pra gente visitar a Caverna do Diabo. Começando o dia com um café, não pode faltar, né? Vamos que vamos. Caverna do Diabo sempre teve uma memória afetiva, porque eu morava aqui em Peruíbe, não é tão longe. E quando criança, obviamente, o nome Caverna do Diabo sempre despertava muita curiosidade. E eu acabei nunca tendo a oportunidade de vir pra cá conhecer. Hoje vai ser o dia. Vem comigo, vamos conhecer junto. Cheguei aqui no Parque Estadual Caverna do Diabo. Como o próprio nome diz, é um parque estadual, cuidado e monitorado pelo governo do estado. Tô aqui do lado do Diabo, aliás, já tô fazendo amizade, maquinando uns planos aí. Agora é ir lá, contratar um guia e fazer os passeios. Mãe Natureza está ajudando bastante. A previsão hoje era de dia instável, mas por enquanto está um sol muito bonito. Eu acabei de falar com o pessoal aqui, com os guias, e tem dois tipos de passeios aqui no parque, né? Tem os passeios autoguiados, que são ao ar livre, né? E você não paga nada. E tem os passeios guiados, que são por dentro das cavernas, e você paga R$16, além dos R$16 que você pagou para entrar. Mas olha, vale a pena, o parque é muito bem cuidado, é local bem legal mesmo. Eu vou aproveitar que agora tá sol e eu vou fazer os passeios ao ar livre, que são os passeios autoguiados. No inverno, né, brasileiro, trouxa, eu tava num parque e eu vi uma poça d'água congelada, um espelho d'água congelada assim. Aí eu fui lá, né, correndo pra escorregar, levei um belo de um tombo. Dá uma olhada aí, ó. Vamos repetir a dose aqui? Essa ponte aí na frente tá super escorregadia. Vamos lá, manobra radical. Não tá tão escorregadio quanto a poça de gelo.
Acabei de voltar da Cachoeira do Araçá. Como eu disse para vocês, a ideia era agora de manhã fazer os passeios autoguiados, né, que são na área externa, e eu ia subir para o Mirante do Governador. Mas o tempo nublou bastante e eu fiquei com medo de pegar chuva no caminho. Então eu tô aqui agora com o Reinaldo e a gente vai fazer o passeio tradicional lá na Caverna do Diabo. Nas imagens, eu acabei de voltar da visita lá na Caverna do Diabo. A visita é bem interessante, o local é muito bonito mesmo, as estalactites e estalagmites são fenomenais, elas crescem no ritmo surpreendentemente lento, né? A caverna ela está sendo formada faz 600 milhões de anos, ela ainda está sendo formada e vale a pena a visita. O caminho não é simples, né? São muitos degraus, o ambiente é muito úmido, então é escorregadio. Então quem tem um problema de locomoção aí vai ter uma certa dificuldade. Vale a pena, o ambiente é muito escuro, apesar de não parecer aí nas imagens. Eu acabei levando uma câmera full frame, né? Que é uma câmera grande, trambolhona, porque o celular nem adianta. Se você quiser levar o celular para tirar foto lá dentro, não vai funcionar para filmar também não. Depois da visita lá na Caverna do Diabo, que dura mais ou menos uma hora e meia, saí para cá e vi que as nuvens deram uma trégua, o céu está um pouco mais aberto, então vou encarar a subida lá pro Mirante do Governador. Vamos nessa, dizem que não é mole não. Caraca, quem me acompanha sabe que eu sou ativo fisicamente, eu corro, ando de bicicleta. Mas, meu, como aqui é floresta, né, muito úmido, a gente tem uma certa dificuldade de respirar e transpira demais. Mas, bora, missão dada é missão cumprida. Depois de mais ou menos 40 minutos de subida forte pela trilha que vai margeando a encosta da montanha, finalmente eu cheguei aqui no Mirante do Governador. Mas vou falar, o esforço vale a pena. A localização aqui é muito privilegiada, o local é muito bonito. Você tem uma vista 360 graus aqui da região, com bastante distância aí na visão. Vale a pena. Que aqui em cima eles construíram esse deck de madeira que eleva aí 1,5 metro acima do cume e facilita ainda mais a visão. Bem legal, gostei bastante de ter vindo aqui. Ver toda essa imensidão, contemplar a natureza, puxar um pouco da paz que a gente normalmente não tem, tirar um tempo para pensar na vida, foi bom mesmo, gostei. Agora começar a descida, e se engana quem acha que a descida é mais fácil que a subida. Concluída a subida e a descida da trilha do Mirante do Governador. Vocês não viram muitas imagens da descida, porque como eu falei lá em cima, descer é mais complicado que subir. Então eu guardei a câmera, coloquei tudo na mochila para ficar com as mãos livres.
Mas como eu disse, foi um passeio bem legal. Tô terminando meu dia aqui no Parque Estadual da Caverna do Diabo. Foi um dia bem legal, viu? Um dia para quem gosta de ecoturismo, foi um prato cheio. E para mim, no meu caso, me diverti. É, como eu disse, parque muito bem cuidado. Tem a cachoeira, a caverna, agora o mirante do governador. Muito bom mesmo, muito bom. O plano original era ir até Blumenau amanhã já. É, basicamente eu ia ficar o dia inteiro dirigindo, mas conversando com os guias aqui do parque e expondo sobre o tipo de passeio que eu gosto, eles me sugeriram visitar o camping Pico do Paraná, que fica bem ali no meio do caminho, né? Não vou precisar tocar tanto tempo seguido. E lá no Pico do Paraná dá para fazer uma caminhada e avistar o Pico do Paraná, que é a montanha mais alta do sul do país. Fica ligado, a aventura está só começando. Tchau. Depois de mais ou menos 4 horas de viagem, cheguei aqui na fazenda Pico Paraná. Aqui é o ponto de partida para algumas caminhadas e escaladas a picos da região, né? Esse destino aqui não estava originalmente planejado na minha viagem. Esse é um dos grandes baratos de você viajar com o motorhome, né? Enfim, você fica totalmente livre e autônomo. Está muito próximo aqui a rodovia Regis Bittencourt, né? É uma estradinha de 5 km de terra e você chega aqui. Olha, achei um lugar bem legal aqui, ó. Sombrinha embaixo da árvore, a Mabel está bem nivelada. Tem um laguinho aqui nas proximidades também, pena que eu não trouxe minha vara de pescar. E agora fazer o almoço. A gente pode dizer que isso aqui é um camping semi-selvagem, né? Embora tenha uma estrutura mínima, não tem energia elétrica, pelo menos não que chegue até aqui na área de camping. Não tem água, não tem celular, só comunicação por satélite mesmo. Então hoje eu tô totalmente autossuficiente com o que tem na Mabel. Duvido que você faz um risoto tão rápido quanto eu, hein? Conta aí. Prontinho, agora é só esperar cozir. Risoto pronto em 5 minutos. Lava roupa todo dia, que agonia. Roupa de 2 dias acumulado aqui. Bom dia! Agora são 4:30 da manhã. Daqui a pouquinho, assim que os primeiros raios do sol começarem a iluminar o caminho, eu vou sair para uma grande aventura. Eu vou fazer uma caminhada de 6 horas até o Pico Caratuva. O Pico Caratuva é o segundo pico mais alto aqui da região sul do Brasil e fica bem em frente ao Pico Paraná, que é uma beleza. De lá, se tudo der certo, eu vou conseguir avistar toda a Baía de Paranaguá, a Estrada Graciosa, enfim, toda a região aqui. Puta susto do c**o. Descendo aqui, passei perto dessa pedra, falei, porra, tem uma cobra. Mas é um galho de árvore. Ah, se hein? Bom, segue o barco. Uma forte chuva caiu na noite anterior, colocando em xeque se eu iria fazer a aventura no próximo dia. Fiquei muito entusiasmado a hora que acordei e percebi que haviam até estrelas no céu. O dia também nasceu encantador, tudo parecia que ia ser maravilhoso. Mas logo percebi que não ficaria assim. Uma hora e meia de subida bem forte, em ritmo moderado. Vale lembrar aqui meu histórico de atleta. E dentro de uma mata bem fechada, a gente chega aqui agora no Morro do Getúlio, que é uma área aberta, a inclinação da subida diminui um pouco. Estamos agora 536 metros acima do ponto que a gente iniciou. A caminhada está só na metade. Depois de mais ou menos 1h50 de caminhada, a gente chega aqui nessa bifurcação, né? Para quem quer ir para o Pico Paraná e para o Pico Itapiroca, segue por essa trilha. Para quem quer ir para o Caratuva, que é o meu caso, segue por aquela trilha. O Pico Paraná, que é a montanha mais alta aqui do sul do Brasil, ele é bem mais longe, né, que o Itapiroca e o Caratuva. Na verdade, para fazer o Pico Paraná, você tem que ir em um dia, 7 horas de caminhada, pernoita lá, volta no outro dia. Quem sabe para uma outra oportunidade, né?
Hoje eu tô indo aqui pro Caratuva. Depois que você passa ali o Morro do Getúlio, que é bem aberto, aqui pro caminho pro Pico Caratuva, a trilha volta a ficar bem fechada, como vocês podem ver aqui. Essa é a verdadeira escalaminhada. Tô aqui a uns 200 metros do cume. Tá bem úmido. Na verdade, acho que eu tô no meio de uma nuvem. E um pouco com medo que chova. Mas segue o rumo. Olha isso. Eu tô literalmente dentro da nuvem. 3 horas e 15 de caminhada ininterrupta. 960 metros acima do ponto inicial da trilha, finalmente eu chego aqui no cume. Como vocês podem ver, o tempo está bastante ruim, ventando bastante. Eu estou agora literalmente dentro de uma nuvem. Agora eu vou descansar um pouco, comer alguma coisa e esperar ver se o tempo abre para que eu possa fazer algum tipo de imagem. Tá muito vento. Não, vocês não têm ideia, tá muito vento mesmo. E como o caminho até aqui tava bem úmido, né? Choveu ontem à noite, a minha roupa aqui de baixo tá molhada. E eu vou falar que agora tá ficando, começando a ficar com frio, hein? Tem que tomar cuidado com hipotermia. Eu vou dar mais uma meia horinha aqui em cima, torcendo a Deus para que pelo menos pare um pouco o vento e quiçá essas nuvens abram. Mas se a situação não melhorar, eu vou descer assim mesmo. Infelizmente não foi um bom dia pra vir aqui. Eu não consegui ver nada e eu tô morrendo de medo que comece a chover na volta, né? Então, partiu, vou descer. Vou achar algumas imagens na internet e mostrar pra vocês como que seria se o dia aqui tivesse bom. Fique com elas. Acabei de sair do Caratuva e estou de volta aqui ao Morro do Getúlio. Eles dizem que de vez em quando a gente precisa sair da nossa zona de conforto, né? Olha, eu vou falar, a encosta do Caratuva, tanto para subir quanto para descer, devido às condições climáticas, né? Tudo muito úmido, muito escorregadio, é bem íngreme. Você faz umas escalaminhadas bem fortes, me tirou da zona de conforto. Eu fiquei bem tenso, lá em cima também, quando eu estava lá, preocupado que chovesse, né? Porque descer aquela encosta com chuva não ia ser fácil. Daqui do Morro Getúlio para frente, a descida é bem mais tranquila, né? Vocês vão notar que não tem imagens da minha descida lá do Caratuva, porque realmente eu estava bem tenso e o que eu mais queria era sair de lá o mais rápido possível. Chegando aqui já dei uma acalmada, voltei para minha zona de conforto, até fiz umas imagens aqui no pico do Getúlio, dá uma olhada aí. Algumas considerações aqui sobre a trilha. Ela é categoria técnica média e categoria física média também. Eu acho que o cara que faz essa escala é o super-homem, porque categoria física média, enfim, o cara tem que ter um bom condicionamento físico para subir lá em cima. Não estou falando que tem que ser o pica das galáxias, mas tem que ter um bom condicionamento, senão não chega. Outro ponto importante é que em nenhum momento você fica exposto. Ou seja, em nenhum momento tem aquele lugar que se você cair, você morre. Não. O máximo que vai acontecer aqui é você torcer um tornozelo. Que bicho é esse, hein? Araponga? Bom, outra consideração importante aqui sobre a trilha é que ela é muito mal sinalizada, tá? Muitas vezes você chega naquelas bifurcações bastante dúbias e não sabe, né, para onde vai. Vai para lá, vai para cá. Para isso, é muito importante que você tenha no seu celular um aplicativo que se chama Wikiloc.
O Kilock é um aplicativo aí da comunidade esportista e montanhista do mundo inteiro. Quem faz as trilhas disponibiliza, você pode baixar no seu celular. É importante que você baixe, porque aqui não tem sinal nenhum, né? Então você tem que estar com a trilha baixada antes de sair. E aí você, ao longo da trilha, você consegue verificar no seu celular se você está indo pelo caminho certo ou errado, né? É indispensável você usar esse aplicativo. Obviamente, não é o ideal fazer uma trilha dessa sozinho, né? No meu caso, eu tomei algumas medidas de segurança, né? O Dilson, que é o proprietário lá do camping onde eu tô, ele toma nota de todo mundo que sai para fazer o cume e volta, né? Se não volta, ele, enfim, manda ir buscar. Além disso, eu levei meu spot, né? O comunicador por satélite. Então, em qualquer lugar que eu tiver, se eu tiver alguma emergência, eu aperto lá o botãozinho SOS e os bombeiros, enfim, toda a autoridade de resgate da área consegue ir lá me buscar. Eu também consigo manter contato com quem eu quiser, com meus parentes, com a minha esposa. É, enfim, um equipamento super importante. Aliás, Spot, tô falando muito de vocês, hein? Jabá gratuito. Quero patrocínio. Outro ponto importante, como eu falei, levar o celular com o WikiLock, né? Para você não se perder. É, se eu não tivesse o aplicativo, com certeza eu teria me perdido algumas vezes por lá. Levei também um radinho, né? Enfim, todas essas medidas eu sei que não substituem um parceiro de escalada, mas ajudam a mitigar o risco que eu tive hoje. Rapaz, eu nunca fiquei tão feliz de ver a Mabel. Se você não sabe, esse aí é meu motorhome e eu estou fazendo uma viagem de 20 dias com ele aqui pelo sul do Brasil. Ainda não chegou nem na metade a aventura, então fica ligado. Foram 3 horas e meia para subir e 2 horas e meia para descer. 1000 metros de diferença vertical entre aqui o camping e lá o cume. Rapaz, agora quero tomar um banho e depois um Dorflex. Não, na verdade acho que eu quero tomar o Dorflex antes. Olá amigo, salve salve, bom dia, seja bem-vindo ao meu canal. Se você não sabe, eu tô no meio de uma aventura de 20 dias pela região sul do Brasil. E nesses 20 dias, essa aqui é minha casa, um motorhome, a Mabel. Faz 2 dias que eu estou aqui na fazenda Pico Paraná. Eu vim aqui para escalar o Caratuva, para ter uma visão ali da Baía de Paranaguá, da Estrada Graciosa, principalmente do Pico Paraná. Não deu muito certo, o tempo estava bem ruim, mas valeu a aventura, foi muito bom. Ali é claro, da atração principal, que são as escaladas, essa região aqui concentra a grande maioria dos maiores picos da região sul, eu fiquei muito surpreso com esse camping aqui. Ele é muito bonitinho, bem organizado, não tem muita estrutura, né? Não tem energia elétrica, internet faz 48 horas que eu estou desconectado do mundo, né? Hoje é a hora que eu sair, quero ver a hora que eu pegar sinal, nossa, vai ser uma chuva de mensagens aqui no meu celular. Talvez até por essa falta de conectividade com o mundo, eu achei aqui muito, muito calmo, muito sereno, muito tranquilo. Vale a pena uma visita para você que é aqui da região, próximo a Curitiba. Hoje é o primeiro dia que eu estou partindo literalmente sem destino, né? Não sei para onde eu vou, não sei aonde eu vou dormir, não tem nada planejado. Dependendo da previsão do tempo, quando eu tiver sinal, eu vou verificar como que vai estar por lá. Vou tentar ir para Ponta Grossa, onde fica o Buraco do Padre, que é uma atração natural lá muito, muito bonita e muito conhecida também. Fica ligado aí para você descobrir qual vai ser o meu paradeiro. Então, eu olhei a previsão do tempo, talvez chova, talvez não chova, assumi o risco e tô aqui em Ponta Grossa, no Buraco do Padre. Sem piadas infames aqui nos comentários, hein? O Buraco do Padre é o principal, mas não o único, atrativo aqui desse parque. Ele é uma furna, né? O que é uma furna? Uma furna é uma caverna que cedeu e fica literalmente um buraco. Vamos lá conhecer o Buraco do Padre.
Take hold of all you Buraco do Padre vem do fato de que antigamente os padres da região vinham até aqui, por ser muito bonito e isolado, orar e também para praticar o autoflagelo. A cachoeira do Buraco do Padre é composta por duas quedas. Você tem essa primeira queda aqui, a água então escorre, entra ali e efetivamente cai lá dentro da furna, que é o Buraco do Padre. Deixa eu interromper rapidinho aí o vídeo sobre o Buraco do Padre para falar que em Ponta Grossa tem outra atração natural bastante procurada. Trata-se do Parque Estadual Vila Velha, aonde podem ser observados grandes rochedos de arenito erudidos ao longo de milhões de anos. Eu não fui visitar o parque, mas como ele fica muito próximo à estrada, mandei o drone dar uma espiada. 5:30 da tarde, vai acabando aqui a minha visita no Parque Buraco do Padre. Um parque bem legal, cuidadinho, custa R$30 para entrar, acho um preço justo. Não é um parque para você ficar o dia inteiro, a não ser que você faça uso ali daquelas áreas de quiosque, né? Para ficar com a família, fazer um almoço, um churrasco. Se não, em meio período você resolve o parque, né? A principal atração é o Buraco do Padre, mas as atrações paralelas também são legais. Tem uma cachoeira, tem uma bela tirolesa que hoje eu não consegui fazer porque o tempo está instável. Enfim, vale a visita, não é para um dia inteiro, é para meio período. Eu acabei ficando o dia inteiro aqui porque, como eu estou com um motorhome aí, eu fui lá dar um cochilinho logo depois do almoço. Se você estiver aqui pela região, né, perto de Curitiba, vale a visita sim. Buraco do Padre. Acabei de chegar aqui no camping Capão da Onça. Ele é bem próximo ali do Buraco do Padre. Na verdade, 10 minutinhos eu já estava aqui. Eu vou pernoitar aqui e amanhã eu devo seguir bem cedinho. Destino desconhecido ainda. Vou decidir amanhã cedo. Pena que o dia já está acabando, né? Porque o lugar aqui parece ser bem interessante. Tem umas piscinas naturais, umas cachoeiras. Mas esse aqui não vai dar para aproveitar, não. Existem algumas cidades que são diferenciadas no nosso país. Uma delas é Pomerode, a cidade que eu estou agora. A cidade mais alemã do Brasil, embora no meu coração. Pela quarta vez, estou visitando essa joia encravada no Vale Europeu, que fica aqui em Santa Catarina. É a típica cidadezinha do interior do Brasil. O foco em turismo traz para cá uma gastronomia altamente qualificada. Claro, baseada na comida alemã, que é uma delícia. Aqui em Pomerode, a gente vai achar diversos restaurantes com a mais variada gama de receitas de culinária alemã. Da cuca, que é uma delícia, até o famoso joelho de porco. Se você quer comer bem comida alemã, Pomerode é o lugar. Pomerode abriga 3 empresas de renome nacional. Além da cervejaria Schweinstein, que eu particularmente adoro, fica aqui na cidade a Porcelana Schmidt e a Alimentos Pomerode, que é muito forte em mostardas, ketchups, molhos e especiarias. Ô, seu Adriano, mas tem alguma coisa errada aí, ó. Aí embaixo tá escrito dia 7. É, você não sabe contar, não? Pulou direto do dia 5 pro dia 7? Na verdade, hoje é o dia 7 da aventura. É, ontem foi o dia 6, mas eu não filmei porque basicamente foi eu viajando lá de Ponta Grossa aqui para Pomerode. Eu tô aqui em Blumenau, eu vim visitar os parceiros de MB, né? MB é o carro onde eu montei o motorhome. MB não é um carro muito fácil de achar, foram produzidas não muitas unidades há 25 anos atrás. Então existe aí uma comunidade de MBzeiros, né? A gente fala assim. E tem um pessoal aqui em Blumenau que tem uma MB também, que é motorhome também. Então vocês têm aqui a Mabel, vocês têm aqui a Pandora, tem aqui o Alexandre e tem ali a Vanessa. Mais conhecidos como a Gaúcha e o Gaúcho. Embora eles moram em Santa Catarina. É, coração é catarinense. Vim visitá-los aqui, colocar as MB para conversar e vamos aproveitar fazer um almocinho aqui embaixo do toldo das MBs. Muita gente tem dúvida de como se faz o número 1 e o número 2 dentro do motorhome.
a gente usa um sanitário químico, chamado de porta-pote. Além do sanitário químico, né, a gente usa produtos químicos para evitar mau cheiro e tudo mais. Então, garanto para vocês, o cheiro é zero e é super prático. Agora, com 6 dias de viagem, chegou a hora de esvaziar o porta-pote pela primeira vez. Me acompanha a ver como que é essa tarefa nada glamurosa. Você tira o porta-pote, desacopla o vaso sanitário do cassete. O cassete é onde ficam armazenados os dejetos. Pega o cassete e leva até um banheiro, até um vaso sanitário, onde você vai fazer o descarte. Um vidrinho de produto químico na descarga. Um vidrinho de produto químico na fossa. E tá pronto aí para mais 10 dias de uso. Simples assim. Hoje eu acordei em Pomerode, acordei bem cedinho, 4:30 da manhã, como já estava em casa, arrumei rapidinho as coisas, piquei a mula, peguei a estrada. 5 horas depois, eu cheguei aqui na Serra Catarinense, em Urubici, em uma região muito focada em esportes de aventura, ecoturismo. E agora eu estou especificamente no Parque Cascata Avencal. Aliás, falar em Cascata Avencal, olha ela aí. São 70 metros de queda livre. Como eu falei, quase tudo aqui na região é focado em turismo de aventura, né? Aquele turismo que te dá frio na barriga. Muito frio na barriga. Worry about the world and this money. I woke up just to sleep. Mother told me never be sorry for the way you feel now from me. Until I answer, save me from a road of worry, steer me in the right direction. Traffic in my brain congesting, I need to escape this junction. Ah. Tem um ditado que diz: quando em Roma, faça como os romanos. O parque aqui é bem legal, como vocês viram, ele é focado em esportes radicais, né? Custa R$15 para entrar e aí depois cada tipo de esporte que você vai fazer tem um valor. A tirolesa, por exemplo, foi R$50. Você fazer o slackline é R$60, o pêndulo é R$70, enfim, tem aí os preços que você paga à parte. Acho que vale a pena, não é muito grande, é um parque para você ficar meio dia, mas a cachoeira é linda. Olha, eu me arrisco a dizer que ela é tão bonita quanto a Casca Danta lá na Serra da Canastra. Olha, vale a pena vir visitar aqui. Fica a dica, então. Tem horas que uma coisa deixa de ser uma coisa para virar outra coisa, não é mesmo? Isso é o que aconteceu com a Serra do Rio do Rastro, essa estrada que eu estou agora. O que até a década de 90 era uma simples estrada vicinal que ligava 2 municípios sem importância do interior de Santa Catarina, a partir dos anos 2000, se tornou um grande ponto turístico. Como vocês podem ver pelas imagens, tem até congestionamento por aqui. Também, com essa paisagem, até que demoraram para descobrir o local.
mais ou menos 200 metros lá do começo da Serra do Rio do Rastro. E logo aqui na frente, coisa de 100 metros, tem um parque eólico. E eu trouxe meu drone aqui para fazer algumas imagens, né? E de repente, meu, veio uma neblina, eles chamam aqui de viração, lá do canyon. Dá uma olhada nas imagens aí. Em questão de 3, 4 minutos, o que era um dia lindo, virou isso aqui, ó. Você não consegue ver 20 metros para frente. Cara, eu nunca tinha visto isso. Sinistro. Como eu falei para vocês, veio a viração. Trouxe um nevoeiro muito forte e acabou com a alegria da galera que estava aqui no mirante. Há 10 minutos atrás estava bem lotado e agora já tá vazio. Eu cheguei aqui 5h30, a Mabel tá paradinha ali. Ó, a Mabel tá a 10 metros de distância de mim, olha como tá a neblina por aqui. Daqui não sai mais, vou entrar lá, tomar um banho, talvez eu jante lá dentro, talvez eu jante em algum restaurante que tem aqui por aqui. O importante é que lugar para ficar não me falta. O que eu quero fazer é dar a sorte de ver o nascer do sol amanhã aqui. Dizem que é espetacular. Evelyn, meu amor, eu sei que você odeia que eu coma cup noodles, mas hoje é o que tem pra hoje. Olha, eu sei que cada garfada que eu dou aqui é uma semana menos de vida, mas o negócio é gostoso, viu? Caramba! E assim terminava o dia, que havia sido bem intenso, mas confesso que meu pensamento não deixava o amanhã. Será que a névoa ia embora e me permitiria ver o nascer do sol? Bom dia, são 10 para 5 da manhã, eu estou aqui no mirante da Serra do Rio do Rastro. Dormi aqui com a Mabel, exatamente para acordar e ver isso. Eu não sei se dá para captar no vídeo, eu não sei o quanto a tecnologia consegue mostrar o que está sendo exibido pela natureza aqui. Mas gente, vou falar para vocês, eu estou até emocionado. É uma das cenas mais lindas que eu vi na minha vida. Isso daqui não tem preço. Acabei de passar por um dos momentos mais especiais da minha vida. Tem uma palavra que define isso: epifania. É estonteante a beleza desse local. Eu não imaginava que ia ser dessa forma. Quando eu acordei às 4h30 e vi os primeiros raios de sol brotando no horizonte, que imagem! Além de tudo, esse ponto aqui, dormir aqui no mirante, tinha sido talvez um dos poucos pontos planejados da viagem. Eu estava bastante ansioso com isso. Valeu a pena, valeu muito a pena. Só por hoje, tudo isso já valeu a pena. Que experiência. Olha, é o que eu sempre falo. As melhores coisas da vida, muitas vezes, não estão no sofá da nossa casa. Bom dia. Passei a noite aqui no posto Huff, que fica em Novo Hamburgo. É bem pertinho aqui de Porto Alegre. Eu estou seguindo agora 100 km para o interior, para a cidade de Dois Lajeados, para conhecer um ícone da ecoaventura brasileira, o viaduto Pesseguinho. Fica ligado aí! Thank you.
dois Lajeados, que fica no interior do Rio Grande do Sul. Estou em cima do viaduto Pesseguinho. A Ferrovia do Trigo é famosa entre os aventureiros porque existe uma travessia pelos seus viadutos, né? E o mais procurado deles é exatamente esse daqui, o viaduto Pesseguinho, porque ele não tem nenhuma proteção lateral. Do jeito que vocês estão vendo aqui, ele é feito de dormentes vazados, não tem nenhum tipo de proteção, e algumas pessoas atravessam ele para completar o percurso. Aliás, o trem passa, se ele vier você tem que se esconder ali naquela casinha de metal. Muitas das pessoas têm essa adrenalina de atravessar o viaduto. Eu confesso que a minha expectativa era chegar aqui e atravessar o Pesseguinho, mas logo nos primeiros passos bateu o cagaço. E quem me conhece sabe que eu sempre primo pela segurança em tudo que eu faço. Então, melhor não morrer hoje, certo? Com certeza Bruno Henrique faria e me levaria junto. Mas como ele não tá aqui hoje, fica com a imagem dos outros aventureiros. Dia da minha aventura, eu chego no ponto mais austral e também o ponto em que eu começo a voltar para casa, obviamente por um caminho diferente. Tô aqui em Porto Alegre, primeira vez na capital gaúcha, vou explorar a cidade, ver o que Poá, como os locais dizem, tem a oferecer. Bora! Turísticas aqui de Porto Alegre é o passeio de barco pelo rio Guaíba, e eu vou fazer esse passeio agora, vamos ver como que é. A gente está aqui então no Porto Alegre 10, é o nome dessa embarcação, para fazer então o passeio pelo rio Guaíba. Mais ou menos, viu? Demora uma hora, percorre 12 quilômetros, dá volta em uma ilha que não tem muita coisa pra ver. E eu passei em ritmo bossa nova. R$25, tá bem pago. Se não tiver nada pra fazer, tiver de à toa aqui em Porto Alegre, eu acho que dá pra fazer. Tendo uma volta aqui pelo centro histórico de Porto Alegre, a gente percebe que tá tudo em obras. Eu não sei há quanto tempo essas obras persistem. Se você é de Porto Alegre, compartilha aqui nos comentários para eu entender. Porque a Praça da Matriz, aqui o Cais do Porto, assim, ou está em obras, ou você percebe que está bem largadinho mesmo, viu? Porto Alegre tem muita sinalização de marco turístico, né? São essas placas marrom. Mas todos os pontos turísticos indicados pelas placas que eu fui visitar, ou estão decadentes,
ou estão em obras. A Praça da Matriz, por exemplo, está em obra. Eu não sei há quanto tempo, parece que é uma obra antiga, inclusive parada. O gasômetro que eu estou indo ali na frente está em obra, também não sei há quanto tempo. Uma área grande como essa, bem próximo aqui ao centro da cidade, poderia ser revitalizada, né? Ser utilizada como espaço cultural, espaço gastronômico, tá aí, largada. Às vezes eu fico puto com essas coisas do desenvolvimento urbano das cidades do Brasil, né? Não é só Porto Alegre, São Paulo, própria Campinas, enfim. Tem tanto espaço que daria para utilizar de formas mais inteligentes, mas fica aqui, ó, esse muro feio, tudo largado. Olha, eu vou dizer que a minha tarde de turista aqui em Porto Alegre foi bastante decepcionante, viu? Uma cidade com uma beleza natural estonteante. Dá uma olhada aqui nessa orla. Com toda a estrutura turística sucateada. Não tinha absolutamente nada bom, preservado, bonito, limpo. Infelizmente, viu? Não sei se eu fiz errado, mas a minha Porto Alegre deixou a desejar. Opa, bom dia! Hoje eu estou aqui em Canela, mais especificamente no Parque Caracol. O Parque Caracol é o principal atrativo turístico aqui de Canela. Vamos conhecer juntos. Só quero dizer uma coisa antes de tudo. Na hora do perrengue, né, subir o Pico Paraná, ir no Viaduto 13, ficar atolado no meio da lama, tava lá sozinho, né? Aí a hora que vem para Gramado e Canela para comer bem, ficar de boas, olha quem aparece aqui, ó. Dona Evelyn, veio me visitar, pegou um avião, chegou aqui e a partir de agora ela vai integrar a viagem. I let you down. And I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked me for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with a song. Tell you with a song. As atrações do parque é a Cascata Caracol. Ela foi descoberta em 1900 pelos alemães e se tornou um parque estadual. Por que que se chama Caracol? Pela sinuosidade do rio que forma a cascata. Acabamos agora de voltar da Cascata do Moinho e vou dizer, foi uma grata surpresa. Não estava nos nossos roteiros, eu nem sabia que tinha. Você pega uma trilhazinha aqui de 150 metros, dá uma olhada aí. É uma bela cascata, viu? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. Aqui no Parque do Caracol, para mim valeu muito a pena. Como eu disse, venha de tênis, uma roupa confortável, que você vai andar mesmo. Vocês viram nas imagens as corredeiras, né, a cascata, a cachoeira. Custa R$20 a entrada, tá? Aceita cartão. Tem o mirante, nós não fomos no mirante, mas custa R$15 um elevador panorâmico, que você tem a vista de 360 graus do parque todo. Para quem gosta, né, de ver a natureza, silêncio, é muito legal, vale a pena sim. Vale a pena. O parque não é grande, em 2 horas de caminhada você acaba conhecendo todas as atrações. Tem restaurante aqui dentro, se você quiser passar o dia, tem áreas de churrasqueira também. E depende do seu tempo, né? Dá para ficar desde 2 horas para conhecer o parque inteiro, até passar o dia, caso você queira. Agora aqui a gente está no Santo Bistrô, fica bem aqui no centro, pertinho da Catedral de Pedra. Vamos ver aqui que a dona Evelyn, que é a responsável gastronômica aqui do canal, vai pedir. I know that I've done so many things that let you down.
But I hope that you give me one chance to make you mine. When I close my eyes, know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. Olá, hoje o passeio está sendo aqui em Gramado. Gramado é uma cidade muito aprazível, como diriam, muito cuti-cuti, né? Tudo bonitinha, muito bem cuidada, com muito zelo. Gramado, você tem basicamente duas coisas para fazer aqui em Gramado, né? Comer e comprar. Então é esse tipo de turismo. Se você busca um turismo gastronômico, se você busca comer bem, comprar presentes, uma lembrancinha, Gramado é o seu lugar. Gramado, entre outras coisas, é conhecido pelas fábricas de chocolate, chocolates artesanais. E a gente está aqui na Floribol, que é uma dessas fábricas, talvez a maior, e a gente está na maior loja da fábrica Floribol. Confere aí, é maravilhoso. Para quem gosta de chocolate, vai ficar perdido aqui dentro. E foi até Bento Gonçalves, onde pegamos a Maria Fumaça para fazer o famoso passeio de trem
do vinho, né? Ele sai lá de Bento Gonçalves, estamos agora na estação de Garibaldi. Antes, entretanto, a gente deu uma passada na fábrica da Tramontina. A Tramontina tem a sua produção principal localizada aqui na região e tem uma loja de fábrica bastante interessante. Vou deixar algumas imagens com vocês aí. O passeio está sendo bem legal, bem divertido. Eu adoro passear de Maria Fumaça. Muito bom. Segue a gente. Portami via, che mi sento di morire in questo fiore, un partigiano. Io che? Ciao, bella, ciao, bella, ciao, ciao, ciao. In questo fiore del partigiano, morto per la libertà. Clima de alegria que a gente se despede. Me deixa um abraço do tamanho da Maria Fumaça. Salute a tutti, felicidão, bom viaio. Arrivederci, va bene. A ideia era, depois de Gramado, passar por Morretes e Curitiba, para aí sim voltar para Campinas. Infelizmente, devido a condições climáticas, choveu muito esses 3 dias e a gente havia visto anteriormente na previsão. Resolvemos vir embora. Então a aventura, que seria de 20 dias, acabou sendo de 18 dias. Mas eu vou falar pra vocês, foi maravilhosa. Talvez uma das melhores coisas que eu tenha feito na minha vida. Deu tudo certo, tudo como planejado. Até porque não tinha planejado. Vocês viram que ao longo do caminho eu fui adicionando e removendo destinos. Porque, como eu disse e continuo dizendo, o mais importante é o caminho e não o destino. Espero que você tenha gostado da aventura, do vídeo que eu fiz. Dá muito trabalho, eu coloco muito esforço para preparar esses vídeos, para poder contar a história de uma forma muito real e fiel para vocês. Agradeço a audiência, obrigado por assistir o vídeo até aqui. Foi uma aventura especial e muito, muito gostosa. Com certeza o ano que vem vai ter mais. Veja, eu sou um cara normal, igual você, sou um cara de escritório, que teve um sonho, construir aqui um motorhome e pegar a estrada, sem rumo, sem destino. Obrigado mais uma vez. Me acompanhe aqui no canal, estou sempre colocando coisas interessantes. Valeu, tchau!